Sejam bem-vindos ao módulo da avaliação na aprendizagem. Neste módulo vamos refletir sobre a temática da avaliação, tendo em conta elementos como os espaços, a integração da tecnologia digital e a interação com vários intervenientes. Relativamente ao espaço digital, proporemos estratégias alternativas de avaliação, aquelas que poderá usar em substituição daquelas mais frequentemente aplicadas nas nossas unidades curriculares. No primeiro momento síncrono, iremos refletir sobre o papel da avaliação e sobre os princípios que devem estruturar qualquer avaliação de qualidade e para poder melhor envolver os seus alunos. Depois passaremos para o ambiente assíncrono. O desafio será a partir de casos de práticas reais para explorar e refletir sobre os recursos que nós consideramos principais e que vão estar disponíveis, ou já estão disponíveis, nos vários temas incluídos no Padlet do nosso módulo. Aproveite bem o fórum. As dúvidas que deixar no fórum, as discussões que lá se tiverem lugar, vão ser a base da personalização do segundo momento assíncrono, onde naturalmente aprofundaremos todos os temas mais importantes, dando um destaque muito particular ao feedback. O feedback é, para além de tecnicamente ser algo indispensável a um processo de avaliação bem conseguido, é crucial para o envolvimento dos estudantes na aprendizagem, além da avaliação. No Padlet do módulo vão encontrar um roteiro, que é fundamental para orientar todos os trabalhos, e no início de cada tópico, os recursos considerados por nós essenciais estarão assinalados num fundo verde. Os restantes recursos podem ser usados para aprofundar questões que suscitem o vosso interesse e para aprofundar tópicos. Estimamos que irão despender de cerca de 3 horas para o trabalho síncrono e 1 hora para o trabalho assíncrono. E vai ser certamente um trabalho produtivo. Esperemos que no final deste Docência Mais saiba como avaliar mais, isto é, avaliar melhor no sentido de fomentar a avaliação, mas também a aprendizagem dos seus alunos na sua unidade curricular. Até já! Até já!